Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Project Zomboid, na nossa lenda em busca da cura. E você me pergunta, Marcelo, por que que você começou o jogo 10h30 da noite, no meio dessa escuridão? Então, vocês viram aí no começo do episódio, né, no timelapsezinho que eu fiz, que eu peguei a viatura e liguei ela para atrair o máximo de zumbi possível em volta. Qual que é o meu plano por trás disso? Eu queria atrair todos os zumbis que ainda estavam em volta, né? Pra ir matando eles num local visível, pra eu matar os Razmat, né? Lá embaixo, lá na área lá da casa, lá eu cheguei a matar uns 7 Razmat, mais ou menos, e veio um monte de coisa lá, mas não veio tubo de teste. Até que chegou esse cidadão aqui, adivinhem só? Toma! Um pacote de tubo de teste, mano. Vem 10 aqui dentro. Eu já tinha pego um desse, mas eu acho que foi de. Que foi no. Lá no começo da série. Eu acho que foi de tubo de ensaio. Eu não sei se veio desse aqui. Porque eu tenho quase certeza que eu peguei um desse aqui no começo da série. Mas eu não dei muita atenção na época, então não lembro se eu levei para casa, se eu abri ele ou não abri. Mas o que importa é que tá na mão. Certo? Com isso aqui a gente consegue agora realmente iniciar o processo de fabricação da vacina. Vou voltar para casa, né? 10h30 da noite. Eu acho que eu vou dormir. E aí, acordando, a gente inicia o processo. Vambora. Eu preciso fazer. Eu faltava isso aqui para eu fazer o microscópio. Né? Sem o microscópio não dava para agilizar o processo. Então tem que ter todos os equipamentos para poder fazer cada passo da vacina e vocês vão ver que não é simples. Vambora. Olha que legal o que que tinha aqui na minha plantação. Ó. Deixa eu trazer ele para fora daqui. Senão ele vai infectar todo o meu solo aqui. Que maldito. Ainda bem que eu escutei ele vindo na hora que eu passei correndo ali pela plantação. Vem pra cá, que aqui é o lugar de matar zumbi. Vem cá. Ah, você vai querer vir pra cá, né? Vai não. Toma. Vem você. A arma emperrou. Calma. Calma. Se acalma. Tome. Vai fugir, não. Ah, fugiu. O que que fez a música? É só um cara, só, pô. Cadê ele? Vai. Ele tá aqui, ó. Aí, ó. Nossa, errei o tiro. Corredorzinho. Pronto, tá morto. Dormir. Que amanhã é dia de desenvolver vacina. Até que enfim, né, mano? Meu Deus do céu, 23 episódios. Bora. Bom, qual que é o meu problema atual? O problema é que agora, toda vez que eu. Que eu durmo, né? Eu tenho que dormir de porta fechada, que o gênio aqui quebrou a grade, né? Sem querer. Mas já poderia ter fechado. Também eu tô me fazendo de vítima aqui. E tenho que descer e dar uma olhada, ver se tá tudo certo. 4h30 da manhã, ver se nenhum zumbi entrou na casa e ficou aqui de vacilação. Inclusive, acho que eu vou pegar esse galão aqui e levar para lá, porque eu vou precisar de muita água lá também, né? Mexer com química, né? Tem que usar muita água. Certo? Então, deixa eu soltar esse galão aqui no chão por enquanto. Que ele é pesado pra cacete. Pronto. Vamos lá. Preciso fazer agora o microscópio. O que que falta pra fazer o microscópio? Parte de equipamentos aqui. Cadê? Equipamento. Microscópio, quatro frascos. Tubo de teste. Eu não abri ainda. Deixa eu abrir aqui a caixa. Tubo de teste, barra metálica, barra de metal, na verdade, né? Prego e tábuas, tá? Deixa eu pegar as coisas ali. São cinco barras de metal. Não, essa aqui. Não, cadê? Acho que o cano. É cano, né? O cano pode ser. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Tábuas e pregos, né? Pegar umas tábuas aqui. Pronto. Prego, acho que tem lá. Tem que ter lá prego. Vamos ver se aparece aqui agora. Não. É barra de metal. E eu peguei cano de metal. Não conta? Não vale? Cadê meus pregos? Ah, acabei abrindo duas caixas de prego aqui sem querer. Era pra ter aberto uma só, mas agora já foi. É possível que eu não tenha essas barras de metal. Aqui, ó, barra de metal. Sério que falta uma só? Pô, não dá pra dar um desconto não de uma?
Não tem garantia? Mano, não acredito. Tá faltando uma barra de metal. Será que é aquela longa que tem lá conta? Deixa eu ir lá pegar aquela longa, vamos ver. Barra de metal é barra de metal, né? Eu achei que eu tava gravando aqui, eu não tava gravando. Acabei fazendo o microscópio aqui, era, eu tava olhando a receita errada, tá? Eu já tinha todo o material, tava tentando fazer o kit de química aqui, ó. O microscópio eu já tinha tudo. Inclusive eu posso até fazer mais um se eu quiser. Só tava faltando óculos. E eu tinha guardado os óculos aqui, ó. Olha lá, tem mais um ali. Inclusive se eu quiser fazer mais um, eu consigo já. Se eu pegar esse outro óculos aqui, ó. Tá vendo? Eu consigo fazer outro microscópio. Eu achei que tava gravando, mas não tá. Mas vamos lá. Agora dá pra gente iniciar o processo aqui. Que não é simples, tá? Não é nada simples. Como é que isso aqui funciona? Bom, vamos olhar as receitas aqui. Então, eu já tenho a vacina nível 1, certo? Então, o nosso ponto de partida é iniciar a confecção da vacina nível 2. Então, a gente vem aqui em vacina, ó. Upgrade de vacina nível 1 para vacina nível 2. Tá? Então, no caso, seria essa aqui. Ó. As duas têm a mesma coisa, ele pode ver. As duas têm a mesma coisa. Então, eu preciso de quatro coisas aqui, fora o sangue raro e a caneta. Né? O sangue raro está guardado lá na geladeira. Eu preciso de três tubos de teste com anticorpos e um frasco de sódio hipoclorítrico. Isso aqui eu consigo fazer agora na parte de química. Vamos ver se é isso mesmo. Aqui, sódio hipoclorítrico. Eu preciso de um frasco com água. E frasco, eu tenho frasco aqui já, aqui, 8 frascos, certo? Então eu venho aqui agora, na minha água que tá aqui no chão, despejar em um frasco. Pronto, aí eu consigo fazer já esse aqui, ó. Uma das coisas que vai na receita eu já tenho. Beleza. E tem que estar com a roupa, né? Deixa eu já vestir a roupa, que aí ele não fica trocando toda hora. Onde é que tá a roupa? Ela tá aqui, não tá? Aqui, ó. Vamos vestir. Pronto, que aí ela cobre o corpo inteiro. Aí, vamos voltar lá na vacina. Então, eu já tenho... Aí, agora só falta... Então, agora que complica, ó. O tubo de teste com anticorpos. Eu preciso de três. É porque ele produz de três em três mesmo, eu acho. Eu acho, né? Espero que sim. Tá, não tem problema, tá? Porque os tubos de teste e os frascos, eles depois ficam sujos. E a gente consegue limpar eles ou com álcool desinfetante ou com água quente. Tá? Qualquer um dos três funciona. Então agora na parte de química eu tenho que disponibilizar tubos de teste com anticorpos. Então vamos aqui, certo? Para fazer tubos de teste com anticorpo, que é essa receita aqui, eu preciso de tubo de teste, um frasco com sulfato de amônia e um frasco com leucócitos. Para eu pegar o frasco com leucócitos, que seria esse aqui, eu preciso de um frasco com célula de sangue e um frasco com sulfato de amônia. Para eu conseguir esse frasco com células, eu preciso de... Ah, tá. Isso aqui eu tenho na geladeira. Deixa eu ir lá pegar. Só que eu preciso de rolhas, né? Deixa eu... Eu consigo fazer as rolhas, tá? Nessas madeiras aqui, ó. Vamos criar rolhas. Criar... Cadê aqui... Aqui, corks. Fazer um só. Quantas rolhas dá? Dá 30 rolhas. Beleza. Então, uma tábua dá 30 rolhas. Vou fazer mais uma, então? Eu já fico com 60 rolhas logo. Pronto. Eu preciso agora de 3 tubos com sangue infectado. Tá, vamos lá pegar. Tá na geladeira aqui. Aqui na geladeira, no congelador, eu preciso de 3 desse aqui, ó. Então, 1, 2, 3. O sangue raro deixa aí. A gente vai usar ele só na hora de realmente tentar desenvolver a vacina. Volta pra cá. Certo? E aí aqui agora, vamos ver. Aí, beleza, já consigo fazer aqui, ó. O frasco com célula sanguínea. Precisa de 2 frascos vazios, porque provavelmente vai me dar como resultado 2 frascos com coisas diferentes. Então vamos ver, ó. Vou criar... Tá vendo? Dividir o sangue em componentes. Aí quais são esses componentes que eu dividi? Cadê? Aqui, ó. Frasco com plasma sanguíneo e frasco com células sanguíneas. Perfeito. Então, fase 1 completa. Aí, agora o próximo é um frasco... Ah, não. Leucócitos, né? Aí, para fazer leucócitos, eu preciso de um frasco com sulfato de amônia. Aqui, consigo fazer. Criar um. Certo? Beleza, rapidinho ele cria, certo? Então agora eu tenho sulfato de amônia.
E aí eu consigo criar agora o frasco com leucócitos. E aí vai me sobrar um frasco. Não. Eu preciso de mais um frasco para isso, ó. E aí provavelmente vai me devolver frascos sujos. Ó. Olha lá, dois frascos sujos. Então eu clico com o botão direito nos frascos sujos agora e desinfecto todos, ó. E nos tubos de teste também, eles retornam para mim, ó. Perfeito. Aí agora eu preciso do quê? Pera aí, o que que eu consegui aqui? O frasco com leucócitos é um dos que eu preciso e um frasco com sulfato de amônia. O que que eu preciso para fazer isso? Ah, tá, mais um frasco com água. Pô, mas a água já tá no pé, ele deveria fazer automático, né? Cadê a água? Tá comigo. A água tá comigo, pô. Ele deveria já pôr no frasco, já automático, despejar no frasco. Aí. Mais um desse frasco de sulfato de amônia. Eu acho que é isso. Deve ser sulfato, né? Pronto. Certo. E aí. O de leucócitos eu já tenho, né? Deixa eu ver o que que falta aqui. Ó, eu já tenho. Sulfato de amônia. Eu tenho tubo de teste. Tenho o frasco com leucócitos. E tenho rolha, né? Não tenho mais? Tenho aqui 53 rolhas. Primeiro socorro. Requer. Souvenir. Ah, o computador tem que estar perto do cromatógrafo. Tem que inverter esses dois aqui. O computador tem que vir para cá, ó. O cromatógrafo é esse aqui da ponta. Tá, beleza. Entendi. Eu espero que seja isso. Pega esse aqui. Não muito pesado, não posso pegar. Põe no chão aqui que já a gente muda ele de lugar. Aqui, ó. Computador. E põe ele aqui. Não, não. Aí, aqui. Pronto. E agora pega o espectrômetro e põe aqui. Monta de novo aí o seu. Onde você vai, meu filho? É aqui. Opa, agora vai. Aí, o computador tinha que estar perto mesmo do cromatógrafo. Para fazer análise, é claro, né? Então, vamos criar. Será que tudo isso é para criar um de leucócito? Porque eu preciso de três. Vamos ver. É, tudo isso foi para criar um. Então eu preciso de 3, 6, 9 amostras de sangue. Tá, vamos ver se eu consigo pegar desses zumbis aqui fora ainda. Deve estar tudo já podre, né? Deve estar tudo podre já aqui. Mas não custa nada tentar. Vamos ver. Nada. Nada. Aqui, ó. É só ver se tá vindo tudo. As amostras estão vindo tudo zoada? Ah, não, não tá vindo zoada não. Já tenho três aqui. Então eu já vou pegar essas três e já colocar no tubo de teste já, ó. Que aí ele não. Eu não perco, ó. Três. É, como eu não tenho mais tubos de teste, eu só tenho mais dois, então eu tenho que. É, eu preciso. Será que eu vou ter o suficiente para fazer esse carambolê todo aí? Vamos lá, volta lá. Volta aqui. Então eu preciso primeiro separar. Perfeito. Depois de separado, eu preciso do frasco de amônia. Certo? Com o frasco de amônia, eu faço os leucócitos. E com os leucócitos, eu preciso de água primeiro, né? Se eu não colocar a água aqui, ele não vai aceitar. Despejar. Aí, tá vendo? Não tenho mais limpo, ó. Tem que limpar um aqui. Esterilizar tudo. Esterilizar tudo. Aí. Agora sim, eu posso encher de água. Um frasquinho. É, frasco com amônia. Criar um. E aí com esse eu consigo fazer mais um anticorpo. Ó, tá funcionando. Certo? Então agora eu tenho dois anticorpos, certo? É isso mesmo. Vamos limpar o frasco. Esterilizar. Ah, toda hora fica sobrando, fica. Eu perco um frasco, hein?
para plasma sanguíneo. O que eu posso usar para fazer o plasma? Ah, eu posso só jogar fora. Peraí, deixa eu ver a ajuda aqui de fabricação. Ah, não, para fazer a vacina eu preciso do plasma. Do plasma é. Ah, para fazer a vacina nível 1. Entendi. E a 2 também, olha lá. Vixe, cada vez eu vou precisar de mais frascos. Vacina nível 5 e no final. O soro, né? Nossa, vai 10 amostras de sangue raro no soro. Tá, tamo indo bem ainda, né? Tamo indo bem, tá tranquilo. Então vamos desenvolver aqui pelo menos a nível 2 aqui. E aí eu vou precisar fazer mais tubos de ensaio, né? E mais. Porque cada vez eu vou ficar com menos. E aí no final de tudo eu recupero tudo, né? Mas sempre vai ter um frasco com alguma coisa dentro. Então eu preciso de mais 3 amostras de sangue. Vamos lá pegar. É, eu falei pra vocês que não era simples, não. Eu ainda não fiz, tá? Eu meio que sei como faz. Vamos lá, pegar amostras de sangue. A chance aumenta conforme a medicina, tá? Quanto maior a medicina, maior a chance pra achar o sangue raro. Quantos eu consegui? Mais 2. 1. 2. E aí sobrou 2 tubos de teste. Eu tenho mais um na geladeira lá. Calma aí. Aqui na geladeira tem mais um. Beleza. Vamos lá. Demorou já para ter uma geladeira aqui no laboratório, né, Marcelo? Primeiro eu separo, criar. Depois de criado eu faço de amônia, criar. E aí eu separo os leucócitos e o plasma. E aí eu faço mais um desse aqui. Só que eu preciso de água, né? Só que eu tenho que limpar os frascos primeiro. Rapaz, é Heisenberg mesmo, hein? Beleza, agora eu encho o frasco com água. E aí eu consigo fazer o frasco de amônia. Essa primeira parte aqui eu já peguei o esquema. E agora eu faço o anticorpo. Perfeito. E agora com os anticorpos em mãos, eu vou lá na vacina. Agora só falta o sangue raro aqui, ó. É isso, não é? Eu espero que como resultado me dê 3 tubos desse aqui, ó. Porque se não der, eu me lasquei. Aí vai dar trabalho se ele não devolver ali os tubos. Deixa eu ir lá pegar o sangue raro. Eu vou pegar ele normal mesmo, tá? Preciso só de 2. Que eu consigo fazer lá rapidão. Eu acho, né? Espero que não estrague nesse caminhozinho aqui. Eu só preciso de 2. É pra não ter que colocar na. No tubinho de ensaio. Volta aqui. Aí vai aparecer a receita. Olha lá, apareceu. E aí. Tentar desenvolver a vacina nível 2 e criar. Oh, aí, criar. Lá. Misturando. Say my name. Boa. Mano, é complexo, tá? Você precisa ter. Bom, depois que você tem tudo na mão, é meio que simples. Deu bom aqui, será? É, devolveu, tá aqui, ó. Só limpar. Só esterilizar tudo. Eu acho que não devolveu tudo não, tá? Porque eu deveria ter. Não, tá certo. Eu tinha 6 mesmo, né? Tá certo. Devolveu tudo. 4 eu usei para fazer o microscópio. Ufa, que susto. Aí, olha o que acontece, ó. Eu não consegui a vacina nível 2. Não consegui. Por quê? Porque foram anotações para desenvolver a vacina nível 2, que no caso tá aqui, ó. Nota sobre a vacina nível 2. Aí agora eu vou ler. Tá? Eu não tenho certeza, tá? Mas eu acho que vem as notas de vacina nível 2 e nível 3 no corpo dos Hazmat. Mas parece que é extremamente raro. Mas se você já conseguir iniciar na vacina nível 3, aí você só tem que fazer a 4 e depois o soro. Ó, ele vai ler. Só que tem um detalhe, tem um bug aqui.
Tá, infelizmente existe um bug, que é o seguinte: depois de ler a receita da vacina, ela não tá aparecendo. Todas as receitas relacionadas à vacina, elas não aparecem, a não ser que você feche o jogo e abra de novo. Eu já vou fazer aqui, ó, o tubinho aqui, ó. Esse aqui, ó. Tubeform, que eu já vou desenvolver o meu já. E aí eu tenho o vidro quebrado. Quer ver? Vamos criar um aqui. Isso aqui é para fazer o molde, tá? Fazer o molde, ó. Tá vendo? Aí ele vai pôr tudo isso aqui e vai colocar. É tipo assim, ele vai pegar essas quatro. Vou explicar, né? Pra quem não entende mais ou menos como funciona. Ele vai pegar essas quatro peças de metal pequena, tá? Vai fazer um quadrado, uma caixa, vai encher de areia, certo? Vai compactar essa areia. É, na verdade, ele não vai encher de areia de uma vez, ele vai colocar o tubo de teste para fazer os moldes. Então ele vai enfiar esses tubinhos de teste na areia para fazer os buraquinhos. Entendeu? Depois disso, ele vai colocar pra. Não seria areia, isso aqui no caso seria um tipo de argila, mas tem um nome específico lá de uma areia que faz os moldes para utilizar nessa parte de fundição, né? Mas tenho certeza que não é areia, não, tá? É alguma outra coisa. Não é areia pura, no caso, né? E aí ele vai aquecer e aí o molde tá pronto, certo? Só que eu gastei um test tube aqui, ó, tá vendo? Cadê meu? Aqui, ó. Agora eu tenho esse cara aqui, que é o tube form. Aí com isso aqui, eu consigo agora. Deixa eu ver se é isso mesmo, ó. Teste. Aqui, ó. Então, ele quebra, tá? Depois que você termina, ele quebra. Eu só preciso de uma garrafa quebrada ou de um vidro quebrado, ó. Se for isso mesmo, é bem simples, né? Deixa eu pegar o vidro quebrado. Onde que tinha vidro quebrado aqui? Lá em cima, né? Tem oito lá em cima. Coloquei na. Já guardei lá de propósito, já, porque eu sabia que uma hora eu ia ter que derreter ele. Tá aqui, ó. Tá separadinho. Pronto. O episódio desenvolvendo, hein? Desenvolvendo a coisa. Desce aqui. Vamos ver se vai aparecer lá pra mim agora. Cadê meu cadinho? Aqui. Cadinho, vidro quebrado, tem que estar tá na mão principal, eu acho. Ele não tá aceitando aqui, não. Não tá aparecendo. Não tá aparecendo. Tem o vidro quebrado. E é só um só. Tá, deixa eu tentar pegar o cadinho aqui. Que pode ser isso. Pinça do ferreiro. E o cadinho. Vamos ver. Ih, não tá aparecendo, hein? Botijão eu tenho. Como é que tá a carga do meu botijão ainda, depois de tudo isso? Ó, tem bastante ainda. Deixa eu pegar uma garrafa quebrada, só pra ver. Vai que, né? Tá lá em cima. Tá aqui, ó, as garrafas. Quebrar a garrafa. Quebra tudo. Beleza. Agora eu tenho as garrafas quebradas, né? Aqui, ó, três garrafas quebradas. Vamos lá. Pronto, só falta tá bugado e eu não consegui fazer e eu vou ter que ir atrás de mais tubo de teste. Aí eu vou ficar maluco. Aí eu vou despirocar. Vamos ver. Ah, apareceu. Estranho, né? Ele não aceitou o vidro quebrado, não. Ainda bem que aceitou a garrafa. Criar. Tubos de teste. Aí, vamos ver. Cadê, cadê, cadê? Já saiu o frio. Eita, eu não perco o molde. Achei que eu perdi o molde. Mano, muito bom. Agora eu tenho 13 tubos. É, dá pra fazer mais uma vez, ó. Eu preciso de mais um? 13. Tá, vou fazer mais um. E aí depois qualquer coisa eu faço o de frasco. Deixa eu ver aqui. Flask. Flask form. Eu consigo fazer já. Criar um. Certo. Agora eu tenho a forma do frasco e a forma do tubo. Ah, eu gastei só um pouquinho de areia. Eu achei que ele gastava tudo, mas não gasta não. E agora. Ah, é que o frasco, ó. Ele só faz quatro. E tá faltando. Ué. Não fez ou foi pro chão? Acho que ele não fez a forma do frasco, não. Pesado. Entendi. Põe água no chão aí. Aí, agora sim. Aí, e agora eu consigo fazer o frasco, ó. Criar. Só que eu não consigo fazer de novo porque ele não tá aceitando o vidro quebrado, ó. Na receita. Uma pena, né? Aqui, ó, vidro quebrado, ó. Deixa eu até jogar no chão aqui, ó.
Não dá pra jogar no chão isso aqui, é verdade. Tá bom, agora eu tenho 21 tubos de ensaio. Agora eu posso sair coletando um monte de... tubos de teste, né, na verdade. Eu posso ir no shopping, quebrar um monte de garrafa e agora fazer um monte de tubos. Agora que eu tenho a forma, só alegria. Deixa eu ver quais são os tipos de forma que tem aqui. Eu sei que tem do machado. Ó, tem o do machado, o frasco que eu já fiz, ó. A marreta, agulha. Placa pequena, ó, de metal. Seringa, inclusive. Seringa eu vou precisar, né? Eu tenho algumas, mas é bom saber já que eu tenho. Deixa eu até criar já agora, pra depois não esquecer. Eu já vou criar a forma da seringa já. Ó, jarro e... Jarlid? O que é o Jarlid? Pronto, agora eu tenho... Deixa eu até guardar aqui dentro já minhas forminhas, ó. Mano, muito da hora esse mod. É muito bem feito, tá? É muito bem feito. Deixa eu guardar o cadinho aqui. E isso aqui também. Pronto. Não vai caber tudo aqui. Tá. Isso aqui vai pro chão. Pronto. Fica tudo no meu alcance. Ele pega se precisar. E aí agora não tem jeito, tá? Pra aparecer agora aqui a vacina nível 2, sintetizar a vacina nível 2, aí agora não tem jeito, eu tenho que sair do jogo e entrar de novo. Então calma aí que eu já volto. Tá, vamos lá, vamos ver se apareceu aqui a receita. Cadê? Seria na parte de vacina. Aqui, vacina... Aí, tá vendo? Só aparece quando você reinicia o jogo. E aí aparece aqui já a tentativa de desenvolvimento da vacina nível 3. Mesmo sem ter feito a vacina nível 2. Então você não é obrigado a sintetizar a vacina nível 2. Você pode ir direto pra tentativa da vacina nível 3, ó. Tá? Ah não, precisa de uma seringa com a vacina nível 2. Então falei besteira já. Precisa. É obrigatório sim. Então precisa de uma seringa. Frasco com água, frasco com plasma de sangue, eu tenho no caso 3, né? Então eu precisaria de mais 2 plasma. Deixa eu guardar esse saco de areia aqui. Aí. Eu precisaria de mais 2 plasma. 6 leucócitos. Nossa senhora, eu vou ter que ir lá quebrar a garrafa, não vai ter jeito. Porque eu só tenho 8 frascos aqui, mas vamos lá, vamos tentar desenvolver a 2 aqui, a nível 2. Só pra gente ter o... a coisa aqui funcionando. Seringa eu tenho, já até apareceu ali. Então um frasco com água, um frasco com água. A seringa já tá ali. 5 plasma e 6 de leucócito. E um frasco com sódio e pouco. Então aqui é na química, né? Esse aqui para fazer, eu já tenho tudo, então é só criar. Beleza, rapidinho. Ok. Agora, para fazer leucócitos, eu preciso de várias amostras de sangue. Então, para fazer mais... Eu preciso de pelo menos uma amostra para cada amostra de plasma, né? Eu tenho 3, eu preciso de 5. Mas de leucócitos, eu preciso de pelo menos... Então, eu preciso de 3, 6, 9, 12, 18, né? 6 vezes 3, 18. Eu preciso de 18 amostras de sangue. Quantos tubos eu tenho? Eu tenho 21 e tenho 33 rolhas. Vamos tentar pegar essas amostras de sangue lá fora. Vamos lá. Espero que os zumbis ainda não estejam podres. Ficou alguma aqui na... na geladeira? Além do raro? Tem mais uma aqui, ó. Pronto. Quando ele tá aqui dentro, ele não estraga, né? Tem mais uma coisa ali que eu não mostrei pra vocês na parte da vacina, que é o teste, tá? Você pode fazer um teste... para saber se você tá infectado e eu não sei se mostra o nível da infecção. Mas aqui, ó, na parte da vacina, tem aqui embaixo, ó. Tá vendo? Eu posso usar, ó, tá vendo? Eu posso usar uma seringa para tirar de mim o sangue, aí eu gasto uma unidade de álcool, de algodão com álcool, e aí eu tiro, certo? Então vamos tirar, vamos ver como é que funciona esse teste, vai. Então deixa eu pegar aqui uma seringa. Eu tenho a reusável, né? Pronto. E o algodão, cadê meu algodão? Aqui, 10 algodões. Vamos colocar, mergulhar tudo no álcool, os 12, que é pra sempre, né?
Pronto, aí tenho 12 algodão mergulhado no álcool. Então vamos tirar uma amostra sanguínea aqui minha. Deixa eu vir aqui na luz aqui. Falar nisso, acabou a eletricidade? Não, só tá bem escuro mesmo, né? Que é meia-noite. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo. Susto. Vamos lá. Vamos tirar uma amostra de sangue em mim. Ih, eu tenho que estar perto do. Ah, vai lá pra cima a receita. Eu preciso estar perto pra fazer isso? Deixa eu ver. Não, não precisa estar perto, não. É que vai lá pra baixo, ó. Vamos lá. Com a seringa reusável, eu quero aqui, ó. Reusável. Que aí depois eu limpo ela, desinfeto ela. Então vamos criar um. Vamos ver como é que funciona essa brincadeira. Agora eu tenho uma seringa com sangue de teste. Ó. Pode ser testado. Para o vírus zumbi. Ela estraga, ó. O sangue estraga nessa seringa, ó. Agora vamos até aqui. E vamos ver o que que aparece aqui para mim. Aqui no caso não apareceu nada. Na química também não apareceu nada. Ah, eu preciso de uma folha de papel. Tá, mas para que que eu preciso de albumina? Eu acho que é para fazer o teste, né? A albumina. É isso mesmo. Só preciso de uma folha de papel. Deixa eu pegar aqui. Legal. E se eu falasse para vocês que eu não tenho uma folha de papel? Eu tenho um monte de caderno, mas não tenho uma folha de papel. Não é possível. Tem alguma coisa aqui? Não. Esse aqui é papel de chocolate. Aqui, nada. Se tiver, vai. Mano, não vai estar aqui. Eu não tenho certeza. Para cá eu não trouxe. Mas vou dar uma olhada aqui, rapidão. Ó, mais um caderno vazio. Como é que o cara não pode rasgar uma folha de papel, né? Não tenho. Mas não pode, não tem a receita. Eu posso anotar, posso definir a receita inicial da vacina, né? Que eu já tenho no caso. Escrever no caderno vazio, mas eu não posso fazer uma folha de papel. Vou ter que ir atrás. Acho que eles nos carros, acho que no porta-luva dos carros tem. Eu vou dar uma procurada lá. Aí, que beleza. Eu vim aqui pegar as pingas e achei já a folha de papel aqui já no primeiro quartinho. Muito bom. Já tô voltando com as garrafas já. Que aí eu já faço mais frascos e mais. É, pra descer é por aqui, né? É, por aqui. Aí. Tá vendo? No final das contas deu bom. Deu tudo certo. Que nem é isso que eu deveria estar fazendo, né? Eu só quero ver como é que funciona o teste. Fiquei curioso. Bom, tá. Deixa eu dar uma verificada quanto tá de combustível no. Informações do gerador. Não consegue ver por aqui, pô? Você é cego? Putz, aqui, pai. O cara falar pra vocês, viu? Não é fácil, não. 39%. Deixa eu reabastecer ele. Vou reabastecer. Tem que desligar ele para reabastecer, né? Deixa eu ver quanto é que ficou agora. 100%. Tá em 64%. Já já ele começa a dar problema. Só ligar de volta. Falar nisso, né? Tem que levar o gerador para lá. Mas agora não. Isso não é meu objetivo agora. Em off eu levo lá e ligo lá as bombas. Deixo lá o gerador. Esse aqui é só remontar ele, tá? É só pegar as partes mecânicas ali, ó. Né? Para quem não conhece, só pegar aqui, ó. Cadê aqui, ó? Sucata eletrônica, ó. Aí volta nele. Eu coloquei o traje ali no chão. Propósito. Aí é só chegar no bichão aqui, ó. E eu acho que eu tenho que desligar primeiro, né? Desliga ele. E aí consertaram, ó. Olha lá. Ele gastou. Acho que ficou 100% agora de volta, né? Olha lá, 100%, ó. E é só ligar de volta ele agora. Prontinho, 100% com combustível 100%. É bem facinho de fazer, tá? E o gerador, ele é infinito, né? Ele não. Oxe, ficou. Ah, tá mostrando a área do gerador, que susto! Eu falei, ué, tô infectado, morri. Tá. Será que a seringa venceu meu sangue? Ó, tá vendo? Meu sangue ficou zoado, ó. Apodreceu. Aí eu. Consigo limpar? Putz, eu não consigo limpar a seringa? Ah, você tá de sacanagem. Não, pera aí. Deixa eu ir perto aqui do desinfetante aqui. Não é possível isso não, mano. Eu perdi a seringa. Mesma coisa do tubo de teste. Que não dá pra limpar. Perdi a seringa.
Ainda bem que eu consigo fazer minhas próprias seringas agora, né? Mas eu só de sacanagem eu vou pegar uma amostra de sangue de novo. Pronto. E aí agora eu consigo fazer aqui, ó. Teste sanguíneo. Beleza. Tem que estar perto do espectrômetro. E aí esse teste. Aqui, ó. Resultado negativo. Resultado negativo. Ele não mostra porcentagem, não. Só mostra que está negativo. Então, com isso aqui, você consegue ir analisando se você tá bem ou não, né? Mas até você chegar nesse ponto aqui do jogo aqui, eu acho que... Não sei, essa parte do teste aqui ficou meio estranho. Ficou meio estranho essa parte do teste aqui. O teste deveria ser uma coisa mais simples de fazer. Porque você precisa do espectrômetro para fazer o teste, mano. Aí complica bastante a situação. Mas tá bom. Vamos lá, vamos tentar agora fazer a vacina nível 2. Com a seringa normal. A seringa reusável, eu posso limpar ela agora, né? Aqui, ó. Aí eu posso limpar, posso esterilizar ela agora, mas quando ela fica com sangue podre, eu não consigo fazer nada com o sangue. Que beleza. Ah, tá. Eu preciso do fra 6 frascos com leucócitos e plasma sanguíneo. Para isso, eu preciso de muito sangue. Vamos ir atrás do sangue dos zumbis aqui fora agora. Será que ainda dá para tirar algumas amostras boas? E ganhei força aí, sabe-se lá por quê. Só ganhei. Ih, rapaz, não consigo mais pular o negócio. Deixa eu ver se esses corpos aqui ainda estão. Ah, ainda dá para tirar, pô, a amostra aqui, ó. Ganhei mais um traço ali. Nada. Eu preciso de muitos. Dá pra pegar aqui? Ah, pô. Ainda bem que eu fiz esse pequeno arregaço aqui fora, né? Não serviu até que serviu. Eu achava que o apodrecia mais rápido. Ó, já tenho quatro já. Não. Certo? Eu já vou guardando já. Ah, tem bastante aqui, pô. E ganhei o traço de novo. Esse jogo tá maluco. Esse mod tá maluco. Teve até alguém que veio falar pra mim sobre que leu a documentação do mod. Então, eu também li, mano. Mas o problema é que não tá acontecendo como tá na documentação. Esse é o problema. Né? O que tá escrito, tá beleza. Inclusive, foi um dos motivos de eu ter. Ó, já pode secar os corpos dos zumbis, tá? Que eu já tô com o nível 4. Aí, de novo, ó. Força. Não faz sentido, mano. Tá maluco. Mais algum? Não. Quantas amostras eu tenho? 5. Coletar tudo. Aí me deu um total de 10 amostras agora. Já é o suficiente pra eu tentar? Eu preciso de 6 de leucócitos. Já é, né? Já é o suficiente. Pular lá. Eu quebrei minhas garrafas de uísque. Um gênio mesmo, né? Na hora que eu coloquei para quebrar a garrafa, eu quebrei todas as garrafas. E aí as de uísque tava junto. Mas aí eu fui lá e já peguei de volta lá no bar lá. Vamos lá, vamos fazer aqui rapidão aqui os leucócitos e os negócios aqui. Pera aí que eu já retorno. Olha, eu posso fazer tudo de uma vez, ó. Se eu tiver os frascos, eu posso fazer tudo de uma vez, ó. Posso criar três aqui, ó. Olha lá. E aí eu já fico com os três de uma vez. Que eu preciso no caso, né? E aí eu posso criar agora. Peróxido de hidrogênio? Pra que eu ia fazer isso aqui? Ah, tá, é pra fazer cândida e desinfetante, essas coisas, né? Aí eu preciso agora disso aqui. E pra fazer isso eu preciso de um frasco com água. Cadê minha água? Legal, onde eu coloquei meu galão de água? Oh, meu Deus do céu, cadê minha água? Eu tô trazendo aqui o frasco. Já coloquei o frasco com água aqui, mas. Pelo visto eu pesei. Deixa eu jogar isso aqui fora. Cadê minhas garrafas vazias? Deixa eu quebrar elas aqui. Aí, pronto. Agora com elas quebradas eu consigo fazer mais frascos. Melting frasco. Fazer mais 8 frascos, né? 4. 8. Tá bom. E aí eu vou encher eles de água. Aí eu fiz um de água, eu preciso de 2, 3, 4, 5, né? Então é um, dois, três, quatro, cinco. Certo? É isso? E aí, vamos voltar lá na química. Aí eu preciso de três desse.
Ah, faltou frasco ainda, ó. Faltou frasco. E aí, aí tá vendo? Precisa de frascos pra fazer isso aqui, ó. Então tem que fazer mais dois mesmo de frasco aqui, ó. Melting. Vamos criar logo tudo, os oito. Pesei. Acho que agora vai, né? Aí, pronto. Vamos ver se agora aparece aqui a receita. Isso, aí eu vou fazer três desse. Beleza. Extrair os... Não, não é anticorpo agora, né? É anticorpo? Que... Pera aí. Ah, eu já posso sintetizar a vacina nível 1, beleza. Só que eu quero sintetizar a nível 2, ó. São seis frascos com leucócito. Eu preciso. Então, eu preciso de mais sangue. Preciso de mais sangue, tá vendo? Eu só tenho três frascos com leucócito e seis de plasma. Deixa eu limpar os... Esterilizar tudo aqui. E extrair mais sangue. Ele tá dizendo aqui que eu não consigo mais... É, limpar os frascos, provavelmente porque deve ter acabado o meu desinfetante. Eu posso tanto fabricar o desinfetante, quanto eu posso provavelmente acender a churrasqueira lá. Deve ter uma água já lá parada. E eu posso limpar com essa água. Aí, tem água parada aí, duas panelas. Vamos acender a churrasqueira? Vai, cadê a... Não posso acender? Vai fazer eu pegar o pano no chão mesmo pra acender a churrasqueira? Aí, acender com o pano. Aí ela vai esquentar essa água. Deu tempo de... É, não deu tempo. Deixa eu acender de novo. Acender com o pano. Deixa eu adicionar um pouquinho de combustível. Um pano rasgado. Dois panos rasgados. Porque uma acendida é o suficiente pra... Deixa eu ver se agora vai. Aqui, ó. Esterilizar com água quente, ó. Só que o que acontece? Eu não consigo esterilizar tudo de uma vez porque a água esfria de novo, né? Quando ela fica na minha mão, o tempo que eu tô usando ela vai esfriando. Então eu tenho que pôr a panela de volta lá e acender de novo. Vou fazer o seguinte, então. Eu vou acender. Vou adicionar todos os panos rasgados. Aê. E agora eu consigo desinfetar porque agora não vai mais apagar. Esterilizar, no caso, né? Esse e esse. 20 tubos de teste e sobrou um de sangue infectado, mas é que eu preciso de mais um pouquinho, né? Beleza, vamos lá buscar mais sangue. Bom, fazer o seguinte, deixa o próximo episódio a gente dar continuidade. Valeu, falou! Watching it end.